Olá turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E olha que visão diferente essa aqui de uma torre de celular em uma praia aqui do Rio Grande do Norte, hein? Isso não é diferente, hein? Tão bem alto já aqui do lado da torre. Dá para ver as antenas aí de micro-ondas. E a gente vai subindo aqui devagarinho para a gente ver o que é que tem nessa torre, pessoal. Eu sempre fui curioso de ver como é que era lá em cima. Para quem não sabe, a gente tá aqui entre a praia de Búzios e a praia de Tabatinga. Olha que visão linda, pessoal, dessa praia. É muito show. Essa praia na frente é a praia de Búzios. O alto aqui da torre, né? Tinha alguma coisa ali, que era uma luz, eu acho. E no outro lado, pessoal, que a gente vai virar agora para vocês poderem ver, vocês vão ver a praia já de Tabatinga, uma praia lindíssima que tem aqui no Rio Grande do Norte. Inclusive, o pessoal vai muito nessa praia para poder tentar ver num mirante que tem aí os golfinhos, que geralmente no final da tarde eles aparecem e o pessoal fica esperando esse acontecimento muito legal, pessoal. Mas nesse vídeo eu vou tentar mostrar algo diferente, algo que eu fiz pesquisa, não tive informação nenhuma, somente de algumas pessoas aí no local que eu perguntei. Uma delas foi um bugueiro que passou e me contou algumas coisas, mas é um condomínio abandonado, pessoal, que a gente vai ver já já aqui no canal. Algo que eu não tenho informação. Olhei aí, eita danado, o que foi que houve aqui? É, pessoal, acionou o chamado RTH, né? Que a gente chama aqui Return to Home. Todo drone é assim, pessoal. Quando ele perde sinal, ele tenta voltar pro local de origem, né? Você vê que ele subiu ali, de repente virou na direção do local de onde a gente decolou. Mas aí a gente restabeleceu o sinal e voltou ao normal. Então, pessoal, esse local não tem informação nenhuma. É difícil até de fazer um vídeo sem informações, né? Eu já fiz alguns vídeos aqui no canal e realmente eu quero poder passar informações de cunho geral, né, que estão aí expostos já na mídia, mas a gente pesquisa nos sites, nos blogs. Enfim, faz uma busca geral e não achou nada sobre esse local. Ok, turma, vamos baixando aqui o drone devagarinho. A gente tá sobre aqui a praia de Tabatinga. Inclusive, é uma praia que eu fiz muito voo de parapente aqui. Para quem não sabe, eu pratico voo livre. E eu comecei voando de parapente nessa praia aqui. Nem sei se eu tenho algumas imagens aí. Se eu tiver, eu vou disponibilizar aí para vocês dos voos que eu fiz aqui. Ok, turma, isso já um tempinho atrás aí, mas vamos aqui, voando devagarinho. Rapaz, olha a erosão aqui do morro, deu, tá com bastante erosão aqui no final. Antigamente esse morro vinha até mais embaixo. As coisas estão mudando muito. Ok, turma, vamos chegando aqui no condomínio agora, pessoal. Eu sempre passo por aqui quando eu vou para as praias da Zona Sul e sempre fiquei intrigado do que foi que houve com esse local aqui, porque estavam construindo esse condomínio há um tempo atrás e de repente parou tudo, não teve mais continuidade. E um baita condomínio, pessoal, vocês vão ver aí pelo tamanho dele, pela quantidade já de chalés construídos. É realmente algo assim de chamar a atenção. Olha aí, pessoal, aqui à frente do condomínio tem alguns dizeres aí, pessoal, não pular o muro, né, não invadir. E a gente vai fazendo esse voo aqui devagarinho, pessoal, para vocês irem conhecendo essa curiosidade que tem aqui no Rio Grande do Norte, nas praias aqui do litoral sul, mais precisamente aqui na praia de Tabatinga. Olha aí, pessoal. E parece que tem uma rede ali verde, hein? Talvez seja de alguém que esteja tomando conta aí do condomínio. Olha aí, pessoal. Dá para ver que era um de dois andares, né? O
térreo, mas o primeiro e o segundo andar. Parece até que tem uma cama ali dentro, não sei. Deve ser realmente de alguém que é pago para estar tomando conta. Vamos voando aqui por cima devagarinho, pessoal. Olha aí a extensão. Essa é só a primeira parte, né? Vocês vão ver que é muito grande. Eu não sei o que foi que houve nesse condomínio que parou essa construção. Segundo um bugueiro que trocou uma ideia comigo, ele acha que são gringos, né, como a gente diz aqui, de estrangeiros, que parece que se desentenderam. Algumas pessoas dizem que foi algum desentendimento entre eles. Já parece que tem outras pessoas que comentam que foi embargada essa obra. Olha aí, pessoal. Olha esse caminho aqui embaixo. Eu acho que devia ser um caminho alagado, né? Tipo assim, uma lagoa, né? Olha aí que bonito, pessoal. Vamos olhar aqui para baixo agora. Olha ali, tinha até uma escada ali para quem quisesse subir. Então era um local que eu acho que as pessoas poderiam caminhar, né? Devia ser um gramado, uma área gramada, né? Olha aí, pessoal. Aqui na frente do condomínio tem alguns chalés que eu achei curioso. Acredito eu que devia ser o local onde o pessoal poderia tomar café da manhã ou ter aí uma área fitness, né? Tipo academia. Olha como é que tá a situação aí, pessoal. Tudo deteriorado, não tem telhado, não tem nada. Realmente ficou só as paredes, né? Do lado esquerdo ali já arrancaram também o telhado. Aqui acho que nem telhado colocaram. Ou eram chalés aí que iriam fazer parte do conglomerado do condomínio, sei lá. Chalés que as pessoas poderiam ficar, né, se hospedar. Eu não sei se nesse condomínio estava sendo vendido ou se ia ser um condomínio para as pessoas ficarem tipo hotel, né? Paga um final de semana e fica. Paga por diária. Quem tiver informações, pessoal, deixa aí nos comentários. Diz aí se você tem alguma informação desse local. Ou então o que você acha a respeito. Beleza, turma? Vamos virando aqui devagarinho. Dá pra ver aí que a situação tá bem difícil, né? Tá meio abandonado. Eu não vi ninguém nessa filmagem. Olha que interessante, pessoal, essa área alagada, que eu acho que ia ser uma piscina ou uma lagoa, não sei. Com formatos sinuosos, né? Bem interessante. Eu fiquei assim, bem surpreso, bem intrigado de ver tudo isso aí nesse dia que eu tava fazendo o voo. Aqui o pessoal já deve ter arrancado aí o que tinha de madeira, já levaram embora. Tem só um restinho aí. E vamos dar uma olhada aqui, pessoal. Desse lado aqui. Parece que é igual, né? O outro lado que a gente já mostrou um pouco. Esse tipo de apartamento. Olha aí, pessoal. Vou tentar baixar aqui um pouquinho para olhar lá para dentro. Tem uma escada lá que subia para a laje. Tinha ali uma espécie de mesa, né? Olha ali, pessoal. Interessante a parte de baixo. O segundo andar era igual ao do primeiro. Muito parecido. Eu acho que tinha o mesmo número de unidades. Estava num formato aqui diagonal, igual com o outro lado. E parece que já estava pronto, não tinha mais serviço de, como é que o pessoal diz? É reboco, né? Já estava tudo feito. Então já estava quase pronto. Acho que é só pintar e decorar, né? Começar a botar os móveis, janelas. Enfim, já estava muito adiantado esse processo. Aqui tem mais mato aqui embaixo. Já tomou conta. E tem aí uma estrutura de madeira. Opa, tem dois urubus ali, ó, pessoal.
Eita, danado. Um já voou e o outro tá ali. De boa, né? Tá servindo aí de puleiro pra ele. Eu gosto muito de urubu, dava muita orientação de voo pra mim. Dava, não dá ainda, né? Quando eu faço os voos de parapente. Pra gente. Olha aí que bonitinho, pessoal. Tem gente que vai dizer que é feio. Esse urubu fez me lembrar aquele caso da loura, né? Um urubu que tem lá em Minas Gerais, que o rapaz também voa de parapente e cria o urubu. E que ele anda com ele no, em cima da cabeça, no ombro. Eu não sei se vocês já viram isso aí na internet. Ou na TV, né? É bem interessante. Mas vamos voltar aqui pro vídeo, pessoal. Vamos aqui dando uma andada de lado aqui um pouquinho. Vamos tentar mostrar para vocês nesse voo tudo que tem nesse condomínio. Beleza? Tentei baixar aqui novamente para tentar ver o que tinha lá dentro nessa unidade. Mas acho que é a mesma coisa do outro, não tinha diferença não. Tentei chegar até mais perto um pouco. Ali acho que ia ser uma espécie de cozinha ali atrás, né? Uma sala, aqui um quarto do lado. É exatamente igual ao outro que a gente já viu. Não ia ter diferença não. E vamos olhando aqui a parte do centro aqui do condomínio. Olha aí, pessoal, que interessante. Achei bem assim curioso esses formatos de piscina ou lagoa, né? A escada aqui já tá cheia de mato. Então dá para ver que já tem um certo tempo isso aqui. Olha aí, pessoal. Vamos fazer um voozinho mais baixo agora. Vamos olhando aqui de lado, olha só que interessante. E tinha uma construção bonita, né? Essa construção em forma de arco. Achei bem diferente, realmente. Eu acho que não é coisa feita aqui por gente do Brasil, hein? Já segue aí uma arquitetura talvez europeia, né? Não sei. E aqui na parte de trás, parece que tinha alguma coisa construída aqui. Não sei se ia ser um canteiro de obra para dar suporte aí para os trabalhadores que construíram aqui o condomínio, ou se ia ser alguma estrutura aqui do conglomerado de unidades que tem aqui neste condomínio. Olha aí, já levaram o que tinha aí de telhado, né? O telhado é sempre a primeira coisa que o pessoal leva embora nesses condomínios abandonados que a gente sempre vê. Eu não sei se vocês viram naquele vídeo lá do parque aquático que a gente filmou aqui no litoral norte. Tem esse vídeo aí no canal do Manoa. A primeira coisa que o pessoal começa a levar é o telhado, né? Eu acho que aqui embaixo era com palha, não sei. E aqui, pessoal, as unidades que ficavam no centro aqui do condomínio. Olha aí que interessante. Tinha uma escada aqui no fundo, né? E parece que ali em cima tem uma jacuzzi. Olha que interessante. Eu acho que era aqui um apartamento mais luxuoso. Um apartamento mais top. Olha aí, ó. Tá toda seca, né? Não tem mais nada dentro. Essa outra também já tá até ali com pele de mato, sujeira. Parece que tinha uma casinha aí no canto, né? Que fazia parte, né? Não sei se ia ser um banheiro aí. O que que ia ser aí nesse local. Aqui, ó. Outras jacuzzis. Cada jacuzzi dessa era um apartamento diferente. Com certeza. Estão todas secas, não tem nada. E a gente tá fazendo esse voo aqui exatamente em cima das unidades que estão no centro do condomínio. Aí já tinha uma planta aí também, ó. Interessante, viu? São imagens inéditas de um condomínio abandonado aqui nas praias do litoral sul do Rio Grande do Norte. Quem tiver informações, quem souber o nome, deixa aí nos comentários, né? Quem teve algum parente que trabalhou aí nessa obra, ou quem conhece de repente até mesmo os construtores.
Depois comenta aí pra gente trocar uma ideia a respeito. Olha o visual daqui como era bonito, pessoal. Quem tivesse aqui em cima estaria tendo esse visual aí, né? Bem diferente. E aqui aquela primeira parte que a gente já mostrou no início do vídeo, que é exatamente igual àquela outra que tem lá do outro lado. Olha aí, pessoal. Eu não cheguei a contar o número de unidades que tinha aqui no total, mas quem estiver pausando o vídeo aí, estiver contando, ou até mesmo fazendo esse cálculo de cabeça, devagarinho pode dizer aí quantas unidades tinha aqui no total nesse condomínio. Olha aí, pessoal. Com certeza essa é uma área gramada, uma área verde bonita. Eu acho que ia ser muito legal esse condomínio. Aqui as unidades que tem a jacuzzi em cima. E vamos tentar mostrar esse condomínio de uma forma aí de 360 graus para vocês conhecerem como ele é interessante também dessa outra maneira. Beleza, turma? Aqui na praia de Tabatinga, no Rio Grande do Norte. E deixando só um recado, se vocês estão gostando dos nossos conteúdos, compartilhe esse vídeo, deixe seu like, seu comentário e sugestões aí de locais que vocês querem que eu filme, abandonados ou acontecimentos que estão ocorrendo aí na sua cidade, algo que seja relevante e interessante para que todos vejam, né? Porque muitas vezes a pessoa quer que eu filme alguma coisa, mas não é coisa tão relevante, né? Uma coisa que não é tão importante para a maioria poder conhecer e assistir imagens aqui do nosso canal Drone Potiguar. Beleza? Olha aí as imagens que eu falei que eu fiz aqui ao redor do condomínio. Vocês podem ver que ele era bem grande, ou é ainda, né? Quem sabe isso aí não possa ter um final feliz. Reativem e consigam terminar esse condomínio. Teve um na Zona Sul, aqui também nas praias, se não me engano, ali perto da Lagoa de Arituba, que também estava paralisado há muito tempo, mas de uma hora para outra o pessoal concluiu, né? Parece que o formato desse terreno é formato triangular e começou a funcionar lá. Então arrumaram dinheiro, não sei, ou destravaram aí algum problema ambiental. O que acontece muitas vezes é que o pessoal constrói em áreas que não são permitidas, né? Não tem licença ambiental, aí depois é um problema. Mas a gente torce que possa ter um final feliz e de repente começa a funcionar e gera emprego e renda, até mesmo impostos aqui para o município, no caso aqui Nísia Floresta, onde ele está localizado aqui na praia de Tabatinga. Uma praia, como eu já disse, muito bonita, que vale a pena você vir conhecer aí o Mirante dos Golfinhos. Quem sabe você possa ter o privilégio de ver isso aí acontecendo no final da tarde. E aqui na praia de Tabatinga a gente veio também, pessoal, comer um pouquinho, né? A gente veio num local muito especial aqui, restaurante Ponte das Tilápias. Top, pessoal, muito bom, indico bastante. Quem quiser, venha, porque o atendimento é show e a comida então nem se fala, hein? Foi 100% aí, foi show, meu amigo Neném aí pode nos apresentar aí o que tem de melhor aqui na culinária potiguar, pessoal. Vejo aí com vocês algumas fotos tops aqui do cardápio da casa. E aí, senador? Peixinho aqui? Com certeza. Vamos saborear aí o Ponte das Tilápias aqui em Tabatinga. Ponte das Tilápias. Meu amigo Neném. E aí, Neném, beleza? Verdade. Vamos desfrutar aqui desse peixe maravilhoso aí, olha aí que show. Eita danada, foi muito top, hein? Que almoço show. Indico demais, pessoal, Ponte das Tilápias. Valeu, turma. Fazendo essa última passagem aqui vertical, aqui no condomínio, como você sempre gosta de ver e eu também gosto de fazer. E vamos encerrando esse vídeo aqui, pessoal. Agora com esse belo zoom out aqui do vídeo de hoje do condomínio abandonado. Olha, turma,
curta, compartilhe esse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal, pessoal. Ajuda demais a gente, vocês não têm ideia. Vejo vocês aí no próximo vídeo. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até lá, pessoal. Tchau, tchau.